Aí, galera do Brasil, eu estou em Paris. Aqui tá nevando aqui em Paris. Pra cacete, pra porra, caralho. Tá deslizando aqui. Muito louco aqui em Paris. Tá nevando, tá um frio aqui de congelar pinto, não é que nem no Brasil. Rio 40 graus. Porra, tá deslizando aqui pra caramba, todo mundo empacotado. É foda, velho. Porra, mas tá maneiro, maneiro. Frio.